Outro caso que nós encontramos na Bíblia de alguém que foi abalado na sua fé e começou a desacreditar e começou a afundar-se na sua fé e entrou em crise, por estranho que pareça, aquele que é chamado pai da fé, que é Abraão. E no entanto em Gênesis, no capítulo 15, no versículo 2 e no versículo 13, ele desabafa com Deus e diz assim: Senhor, o que é que tu me has de dar mais? Eu já tenho tudo, já sou muito rico, a vida está tão boa, corre-me tudo bem, não me faz falta nada, mas o melhor e o que eu mais queria ter, e aquilo que nós já tínhamos falado antes acerca de um filho, de ter um filho, afinal, o melhor eu não tenho, eu não tenho um filho a quem deixar estas bênçãos todas que tu me deste. E vou deixar essa, essa, essa riqueza toda e esta herança toda ao damasceno Eliezer, o mordomo da minha casa. <laughs> e veja o que Deus lhe respondeu. Versículo 4. Deus falou para ele e disse, veio a palavra do Senhor a ele, dizendo, este não será o teu herdeiro, mas aquele que de tuas entranhas sairá. Esse será o teu herdeiro. E depois no versículo 5, levou-o fora, e disse, levanta os teus olhos e vê nessa tradução diz, olha agora para os céus eu gosto da outra tradução que diz, levanta os teus olhos e vê as estrelas e conta-as se as podes contar e disse-lhe, assim será a tua descendência levantar os olhos da mesma maneira que você vê, levanta o teu rosto que encontra no mesmo, no mesmo texto ou em João no capítulo 4 quando Jesus diz à mulher samaritana dizeis que faltam quatro meses para a ceifa e eu vos digo, levantai os vossos olhos e veja que as searas estão prontas para a ceifa. Levantar o olhar, levantar a sua visão, levantar a sua expectativa, levantar o que você crê, levantar o seu plano para a frente, para acontecer. Como manter esta fé? Abraão estava desanimado, Abraão já não estava a acreditar, Deus teve que o chamar imediatamente, dizer, não vai ser assim, mas aquele que vai nascer das tuas entranhas, esse, Será o teu editec. e Abraão, nesta altura, tinha 85 anos. E veja, ainda esperou mais 15 anos para acontecer, podia ter acontecido mais cedo. Eu, pessoalmente, creio que sim. Mas Abraão foi aprendendo algumas coisas pelo caminho e fazendo também alguns disparates pelo caminho e alguns erros pelo caminho até chegar lá. Glória a Deus! O importante é não desistir, porque. Eventualmente chegaremos lá, se não desistirmos. Chegamos lá, glória a Deus. E Abraão, aos 100 anos, chegou lá. E nasceu Isaac.